somos o Mãos na Massa, somos um grupo de pessoas que atua no centro da cidade de São Paulo, servindo refeições todas as segundas-feiras para moradores de rua. E além disso, a gente realiza algumas ações pontuais, normalmente no Dia das Crianças e no Natal, em que nós visitamos comunidades carentes e levamos brinquedos para crianças que, infelizmente, não podem ter esses brinquedos nos seus dia a dia, levando essas coisas para as pessoas que não têm. É, a gente agradece muito a todo mundo que colabora com a gente todas as semanas e espera que vocês continuem com a gente.